Prescrever o treinamento com base no percentual de um RM é um tanto quanto complicado. Primeiro porque você precisa fazer um teste de um RM para poder utilizar essa ferramenta. Em segundo lugar, você só pode utilizar esse percentual de um RM em um determinado exercício, naquele exercício que você avaliou. Não vale para os outros exercícios. Então, ao longo dos anos, a literatura buscou investigar uma ferramenta mais prática, mais direta que tivesse um baixíssimo custo operacional e logístico para poder aplicar isso na sua prática de fato, para poder auxiliar tantos profissionais de educação física a trabalhar na prescrição, quanto para os praticantes entenderem quais são as faixas percentuais durante a sua prática. Nesse sentido surgiu então as repetições em reserva, que é uma ferramenta que se correlaciona com o percentual de um RM. Por isso que você está vendo essa tabela aí agora na sua frente, onde tem vários números, vários percentuais e eu vou te explicar isso ao longo desse vídeo. Então fica comigo até o final para você entender essa ferramenta na prática. Bom, vamos lá, olha só. Aqui nós temos as repetições e aqui nós temos as repetições em reserva. Nessa parte mais vertical aqui, ó. repetições, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 15, 20. É claro que tem o um número 11, o um número 13, o um número 14, 16, 17, 18, 19. Claro, sei disso. Só que costumeiramente a gente utiliza 10, 12, 15, 20 repetições. Mas é óbvio que você pode prescrever treinos que não contém esses números que estão aqui. E também é importante salientar que quanto mais distante de uma repetição mais imprecisa é a ferramenta, porém você pode utilizar como uma forma de estimar o percentual de um RM que o seu aluno está treinando naquele momento. E é claro que você precisa ter muita cautela, porque isso também pode mudar de exercício para exercício, mas é uma boa ferramenta que você pode utilizar na sua prática. Então aqui eu tenho as repetições de 1 a 20 e aqui na horizontal eu tenho as repetições em reserva que eu coloquei. A falha, ou seja, que seria o zero, né? não sobrou nada, uma, duas, três. 4, 5 e 6 repetições na reserva. O que, que são repetições na reserva? Vamos supor que você prescreveu para o seu aluno fazer 10 repetições. E quando ele terminou aquele exercício com 10 repetições, com um peso qualquer, não importa agora, ele falou para você que poderia fazer duas repetições. Então ele tinha mais um gaizinho aí, o que a gente chama de fuel in the tank, né? ou seja, um combustível no tanque ainda, para fazer mais duas repetições nesse exemplo. Então as repetições em reserva nos ajudam como profissionais a entender a proximidade da falha e também para entender qual faixa percentual o nosso aluno está treinando. Então tem momentos que eu quero aproximar o meu aluno mais da falha, então eu vou utilizar uma, duas repetições de reserva e eventualmente vou utilizar a falha, mas tem populações, por exemplo, populações especiais que nós utilizamos duas, três, quatro repetições na reserva. então a gente distancia da falha E como que a gente faz isso? Bom, a gente prescreve um exercício para o nosso aluno com um peso X, né, um determinado exercício, ele completa esse exercício naquela quantidade de repetições prescritas previamente e você pergunta, tá, quantas repetições a mais você poderia fazer? Ou quantas repetições a mais você acha que poderia ter feito até não conseguir mais? Então você pode utilizar algumas linguagens mais próximas do seu aluno para poder saber quantas repetições ele teria capacidade de executar naquele momento, naquele exercício com aquele peso. Tudo bem? Por exemplo, eu prescrevi uma série de 10 repetições para o meu aluno. Vamos supor aqui um leg press 45 graus. E eu quero que o meu aluno ele treine em torno de 70% de um RM, como está demonstrando aqui, 69,8%. Então, se o meu aluno fez 10 repetições no leg press, numa velocidade que eu estabeleci, por exemplo, 1 um segundo na concêntrica, 2 segundos na excêntrica, e bateu 10 repetições, o meu aluno falou assim para mim: Ó, oh, Moacir, eu faria mais. Uma ou duas repetições no máximo, talvez três, mas mais próximo de duas. Então eu sei que ele está treinando aproximadamente 70% de uma repetição máxima. Não precisei fazer o teste de um RM para poder identificar isso na prática. É claro que o teste de RM tem a sua valia. Obviamente tem a sua importância para avaliar a força muscular, mas em termos práticos de prescrição eu vou utilizar aqui ferramentas mais práticas. Mas olha só que interessante: se o meu aluno fizesse nove repetições sobrando três, então também daria aproximadamente 70% de um RM. Então você pode fazer isso para progredir os pesos, que é a intensidade, para progredir as repetições, que é volume de treino ou as séries, para controlar a velocidade da ação muscular também, que é muito importante, para controlar os intervalos entre as séries. Então, exemplo, você quer que o seu aluno. Treine entre 10 e 12 repetições. Você não quer que ele fuja disso, você não quer que ele faça 9, não quer que ele faça 14, você quer que fique entre 10 e 12 repetições. Vamos supor que você colocou um alvo de 10 repetições e que você queira que ele trabalhe em torno de 70-75% de uma repetição máxima. Pronto, fechou. Vamos supor que esse aluno aqui está fazendo lá, por exemplo, uma cadeira extensora com 40 kg. Um exemplo hipotético, só para raciocínio: 40 kg, 10 repetições. E o seu aluno falou que faria mais quatro repetições. Poxa, esse peso ficou leve, moça. Então você tem que ter calma, né? A priori, o que a gente faz? Aumenta o peso, aumenta o peso, calma, calma. Você pode fazer muitas outras coisas. Exemplo, você pode encurtar o intervalo para a série subsequente, mantendo as 10 repetições, mantendo o mesmo peso, para ver se diminui as repetições em reserva. Porque se você encurta o intervalo, a tendência é que ele se recupere menos. Outra coisa que você pode fazer também é aumentar o tempo sob tensão. Se seu aluno fez um segundo com concêntrica, ou seja, para subir a cadeirinha, e dois segundos para descer a cadeirinha, três segundos no total para cada movimento completo vezes 10, aproximadamente 30 segundos. Então, agora aumenta um segundo para dar 40 segundos. Isso pode fazer com que o aluno te relate menos repetições ao final daquela série. São duas possibilidades bem interessantes. Não mexer no peso e não mexer nas repetições. Agora, posso mexer nas repetições? Você não quer 10 a 12? Então, na próxima, aumenta para 12 repetições. Com os mesmos 40 quilos neste exemplo que eu estou te dando. Nesse caso, pode acontecer do aluno terminar a série e falar para você que é, faria mais uma ou duas repetições. Se nada disso deu certo, você pode também, claro, alterar o peso. Então bota 45 e tenta 10 repetições de novo para ver se traz para cá, para uma a duas repetições na reserva, que é o que você queria desde o começo. Então as repetições em reserva servem como parâmetro de prescrição e de controle do treinamento, que vai te auxiliar a você mexer nas variáveis direta e indiretas das cargas. De treino direta, intensidade e volume, neste exemplo aqui, peso do exercício e o número de repetições, e nas indiretas, como por exemplo no intervalo entre as séries, que mexe na densidade do treino e na velocidade da ação muscular. Que mexe no tempo sob tensão, que por consequência vai mexer na densidade do treino. Então fica aqui a minha sugestão como profissional e cientista para você utilizar as repetições em reserva. Agora, é claro, se você quer aprender mais sobre a avaliação da força muscular, onde nós temos um curso completo sobre como que você vai utilizar o teste de 1RM, um com equações de estimativa para 1RM um e a sua aplicação prática, periodização na musculação, métodos de treinamento e muito mais cursos, não só da educação física, mas da nutrição e também da fisioterapia. Eu te convido a fazer parte da EmpSize, que é a minha plataforma de cursos, onde neste momento que eu estou gravando esse vídeo para você já temos mais de 60 cursos, mais de 200 aulas, que corresponde aí a mais de 100 horas de conteúdo, aulas com mestres, especialistas e também com doutores. Nós temos biblioteca digital, nós temos e-book, planilha para você se tornar realmente um grande profissional de educação física, um grande profissional da saúde. Nós temos lives exclusivas para assinante que eu faço aqui no meu canal no YouTube, grupo fechado no WhatsApp, todos os cursos tem certificado e você não paga nada mais por isso. Está tudo incluso na assinatura. É só você entrar na se não tem taxa de adesão, não tem taxa de desistência, não tem carência, não tem nada disso. Você entrou, já pode fazer todos os cursos, você já pode organizar aí a sua agenda de estudos e fazer parte dessa incrível comunidade que é MPSIS. O link está na descrição para você acessar o site e ter mais informações a respeito dos cursos. Combinado? Muito obrigado pela sua atenção, um forte abraço, tamo junto! Tchau!